Olá, boa noite. Olá, Natália. Boa noite, seja bem-vinda. Obrigada. Seja bem-vindo, Arnaldo. Bem-vindo, André. Obrigado, boa noite. Boa noite. Olá, Águida.
Boa noite, seja bem-vinda. Boa noite, Rafael. Seja bem-vindo. Olá, Tatiana. Boa noite. Olá, Márcia. Seja bem-vinda. Boa noite.
Olá, Marilena. Boa noite, seja bem-vinda. Obrigada, boa noite para todos. Boa noite. Tem umas carinhas novas aqui pela primeira vez, né? Quem está aqui pela primeira vez, escreve para a gente aí no chat, por favor, que é a primeira vez e da onde que vocês são, qual a cidade? Tudo bem, Natália? Olá, tudo bom, Marilena? Preparada? Preparada. Ah, então tá bom. Eu acho, né? Ah, então tá. Eu mandei uma mensagem agora há pouco para você, acho que você nem viu. Não, eu estava Vamos arrumando. ver aqui. Vamos ver. O Márcio é a primeira vez que está participando. Eu me lembro que você foi aluno do Pecma. Você foi, não? Ah, você não é mais? Você já terminou? Nem, não sei. Eu acho que o Márcio fez comigo mestrado. É, né? Acho que ele defendeu, então. Genilce. Ah, ele defendeu. Genilson São Caetano. Tainá de São Paulo. Ah, estudou na Unifesp, que legal. José Roberto, a gente já conhece. O Márcio falou que é isso mesmo, ele defendeu. Márcia, é a primeira vez, de Teresina, Piauí. A gente sempre tem gente do Nordeste aqui. Que legal. É sempre bom receber pessoas de vários lugares. A gente sempre tem gente de vários lugares. Mais do Nordeste, alguns do Norte, outros do Sul. Bom, já deu 19 horas, daqui a 2 minutinhos a gente já dá início aqui às nossas atividades. Olha, Tatiana do Rio de Janeiro, eu ainda ia falar que é difícil ter gente do Rio de Janeiro. Olha, tem uma aqui, Tatiana. Que legal, Tatiana, seja bem-vinda. São Paulo sempre tem bastante gente. Fernanda Santos, de São Paulo. Santa Bárbara do Oeste? Cadê o André? Deixa eu ver. André, eu estou pertinho de você, eu estou em Piracicaba. Somos vizinhos, cidades vizinhas. Você é professor de ciências, André? De química? Que legal! Eu fiz química na Unicamp, licenciatura em química na Unicamp. Será que você estudou na Unimep? Também trabalhei na Unimep. Também é na Unicamp, olha que legal, gente! Só que eu me formei, deixe-me pensar, em 84, faz só um pouco de tempo. Talvez você não tivesse nascido ainda. Oi, Vivi, boa noite. Boa noite. Hoje não tem HTPC, consegui chegar no horário. Ah, que bom, legal. Kelly, do Mato Grosso, então já temos alguém da região Centro-Oeste, olha que legal. Professora de Ciências do Instituto Federal. Muito bom, seja bem-vinda, Kelly. Fez química em 93. Agora faz doutorado no PECIM Unicamp. Muito bom, legal. Parabéns. Obrigada por você estar aqui conosco. Bom, Everton, podemos começar? Aquelas pessoas que sempre Podemos, têm acompanhado aqui várias
vários dos outros dias também sejam bem-vindos. Obrigada por estar aqui conosco. Então, vamos lá, Everton. Podemos? Podemos. Ok. Então, o nosso encontro de hoje, boa noite, né, oficialmente para todos. O nosso encontro de hoje é sobre o ensino de ciências, o uso de tecnologias, o que inclui esse período de aulas remotas também que nós estamos tendo. E a convidada de hoje é a Natália Dias. Natália, você mudou seu nome, colocou mais um nome ou não? Não, continua Natália Dias, Natália Ferreira Dias. Tá, continua, não mudei não. Tá bom. A Natália começou o curso dela na Unifesp em 2012, e desde 2012 ela já assim, foi entrando nos projetos. O primeiro projeto que ela participou foi de iniciação à docência, que é o PIBID. Então, desde 2012 que a gente tem uma convivência acadêmica, porque depois do PIBID ela fez iniciação científica, participou de projeto de extensão, e por TCC, também orientei o TCC dela, daí ela foi para o mestrado, também fui orientadora dela, então 8 anos, ao mesmo tempo do Everton, os dois estão empatados, a Ana também, é uma convivência longa já, e é um prazer. Vocês sabem que o primeiro dia que a gente estava na escola do PIBID, o dia que a gente ia começar o projeto do PIBID, eu não sei se o Everton se lembra disso, a irmãzinha da Natália nasceu. A Alice. Então, a gente estava lá no pátio, assim, esperando a coordenadora, e a gente recebeu a notícia, e quando ela saiu da escola, ela foi até o hospital para visitar a mãe e a irmãzinha. E eu tenho acompanhado o crescimento da Alice. É muito interessante. É, ela está enorme, né? Ela está uma graça. Muito legal. Então, é muito bom quando, na relação professor-aluno, a gente também faz amizades, né? Uhum. Acho que você também tem esse tipo de experiência. A Malu também chegou, seja bem-vinda, Malu. A Malu tem estado conosco aqui também. E temos mais uma pessoa do Mato Grosso, Joyce, de Sinop. Que legal, Joyce, seja bem-vinda. Então, Natália, você está com a palavra. Você tem 5 minutos, viu, Natália? Ai, meu Deus. Ai, convidou a pessoa errada. Eu tô brincando que ela tem 5 minutos, gente, porque a Natália adora falar. Vocês sabem que o primeiro encontro que teve do PIBID, você lembra disso, Natália? Eu lembro. Tinha uma professora muito exigente. Você tá fazendo assim, mandando cortar. Isso, é. Tinha uma professora muito exigente na banca e falou assim pra gente, olha, eu vou cronometrar o horário rigidamente. Gente, a Natália começou a falar, todo mundo mostrava o relógio para ela, dava sinal assim, ela não estava nem aí, ela continuava falando tranquilamente. Por isso que eu falei que ela tem 5 minutos, mas é brincadeira, ela tem de 15 a 20 minutos e depois a gente abre para comentários, discussão e todos vocês vão poder participar, que esse é o objetivo aqui do nosso encontro, que todos possam falar. Então, Natália, fique à vontade, mas não muito. Obrigada, viu, pela sua participação, é um prazer tê-la aqui conosco. Certo, muito obrigada pela apresentação, pelas palavras também. Como ela disse, a gente está juntas já há 8 anos, é muita coisa, uma trajetória acadêmica que eu me orgulho muito de ter feito ao lado da professora Marilena. E então, boa noite a você, Pro, e uma boa noite a todos os presentes nesse ciclo de encontros também, organizado pelo grupo do Movimento Docentes, o qual também já fiz parte durante algum tempo. Eu vou me atentar ao tempo, fiquem tranquilos, tá? Eu acho que uma das coisas que as aulas remotas estão me ensinando é com relação a ser mais objetiva também, né? Então, eu tô me controlando mais, porque eu tenho um tempo tão diminuto de aula agora, que aí eu já tô me organizando com relação ao tempo. Então, fiquem tranquilos, tá? Bom, como a Pro me apresentou, a professora Marilena já me apresentou, eu fiz a minha graduação na Unifesp, fiz o meu mestrado na Unifesp também, nesse
meio de caminho, eu fui me encaixando em alguns projetos da faculdade, de iniciação à docência, iniciação científica, extensão, e eu fui traçando aí a minha trajetória dentro da Unifesp. E esse percurso que eu fui vivenciando, essa minha história dentro da Unifesp, foi o divisor assim, de águas do que seriam temas, por exemplo, norteadores da minha pesquisa de mestrado. Eu vou fazer uma apresentação, eu vou apresentar aqui para vocês alguns slides. Deixa eu colocar aqui. Fazer aquela pergunta que eu faço sempre quando eu começo minhas aulas. Está todo mundo vendo? Está tudo certinho? Tudo certo. Pelo menos eu estou vendo. Assim, então acredito que está tudo certo. Então tá. O título da minha palestra é de perspectivas sobre o ensino de ciências e as tecnologias em destaque. As perspectivas do ensino de ciências, já vou deixando assim um norte para vocês que tem um foco aí na biologia, porque a minha habilitação é em biologia e a minha. O meu título de mestrado também, eu optei por dar uma ênfase em ensino de ciências, mas eu também fiz tópicos avançados de biologia. E minha pesquisa, ela tem um viés, né? Ela é enviesada para a citologia. Mas eu não deixo de falar sobre as tecnologias, porque eu utilizei de tecnologias digitais, né? Porque tecnologia, se a gente for falar em terminologia, né? O conceito de tecnologia, tecnologia é tudo aquilo que facilita o trabalho de alguma forma. Mas falando de tecnologias digitais, eu também fiz uso disso na minha dissertação de mestrado, que eu vou explicar aqui um pouquinho mais para vocês. Vou dar aqui, ó, uma introduzida no meu trabalho, falando sobre a importância do meu estudo. Como tudo começou, né? Eu comecei a fazer estudos baseados na citologia, já na iniciação científica. Na verdade, na iniciação à docência, eu já comecei a me envolver com a citologia, porque eu fui para uma escola que tinha microscópios, então eu trabalhei na revitalização e na organização do laboratório da escola e na implementação de práticas de ciências. Na utilização desses recursos que a escola tinha e até então ela não estava utilizando. Depois disso, eu fui aprimorando, aí eu fui fazendo atividades orientadas, atividades que eram feitas com a utilização do Acesso a São Paulo, com atividades laboratoriais, o qual eu colocava alguns questionários, misturava com jogos, e depois utilizava o laboratório com os alunos também. E no final desse período de iniciação de docência, no final do ano, quando a escola entrou em recesso, eu recebi muitos pedidos dos alunos falando: "Nossa, professora, muito legal o jeito que você está trabalhando, tudo. Você sabia que dava para construir a sala no Minecraft?" E me mostraram uma foto de uma célula construída no Minecraft. E aí foi que eu falei: "Nossa, que interessante, não fazia ideia, mal conhecia o jogo." E começou a surgir um pedido realmente das turmas, o qual eu trabalhava com o projeto do PIBID, pela utilização de um jogo para se trabalhar uma certa temática, porque era o jogo assim que era, digamos assim, o auge da época, né? E eu vou falar para vocês, hoje eu estava dando aula e um aluno me mostrou um trabalho feito no Minecraft ainda. Então, eu optei no próximo ano de trabalho do PIBID, que aí eu encarei uma iniciação na docência junto com uma iniciação científica, né? Na utilização do Minecraft com foco na citologia também, na construção, por exemplo, de células dentro do Minecraft, né, dos mundos, dos planos lá do Minecraft. E aí eu fui caminhando dentro de conceitos da citologia, como trabalhar com a citologia. E eu percebi o quão era importante essa temática dentro do ensino de ciências, porque
Ele é muito marginalizado, ele é deixado às vezes de lado, porque é um assunto de difícil abstração. Você consegue imaginar aí o que é célula? Você olha para você, você consegue ver a sua célula realmente de uma forma microscópica? Não, é difícil a abstração, o processo de encarar ali a metacognição que envolve você ter o processamento de entender o que é uma célula. Por quê? Não é algo que você toca, não é algo que você vê. Então, muitas vezes é um conteúdo que ele é deixado de lado, inclusive por professores que têm ali habilitação em biologia. E aí já gera um ponto muito grande, porque, por exemplo, um dos focos sobre entender realmente sobre um organismo é a partir do princípio de entender, por exemplo, o que é uma célula. A gente fala tanto de organismo hoje em dia, porque um organismo está combatendo, organismo, organismo, organismo. A gente entende realmente como que é formado esse organismo, do que somos feitos realmente, como que é essa organização biológica até se formar um organismo. Não, muitas vezes a gente não tem nem noção disso. E não ter a noção disso é uma dificuldade, tem uma falha aí na ponte de um conceito científico que é extremamente importante, com a aplicação dele na nossa vida, no nosso cotidiano. Então, é extremamente necessário recursos e estratégias didáticas que proponham uma transposição didática coerente para o entendimento de conceitos abstratos, como histologia, por exemplo, e que garantam a qualidade da aprendizagem. E para isso, eu me debrucei a estudar e cheguei, a uma percepção que, por exemplo, o ensino de biologia, principalmente o ensino focado em citologia, ele precisa de sequências didáticas. E foi aí que eu tracei, então, o objetivo da minha pesquisa, que foi, né, acompanhar a aplicação de uma sequência didática de citologia e analisar como que ela poderia auxiliar um processo de ensino e aprendizagem de ciências dentro do ensino fundamental 2, tá? E todo esse processo ocorreu em uma escola pública e estadual aqui do ABC Paulista, numa região onde a Unifesp está inserida. Eu tive diversos objetivos específicos, que eu vou comentando para vocês, acho que mais à frente já, para não me alongar muito mais, né, conforme eu for passando os slides e a apresentação. Bom, eu vou falar então um pouquinho para vocês sobre o ensino de citologia, porque o ensino de citologia, ele não é um ensino exclusivo da biologia no ensino médio. Ele é um conteúdo de ciências no geral, um conteúdo que ele precisa ser desbravado por todos nós, professores de ciências. E a gente não tem que ter medo desse conteúdo, ou às vezes passar rapidinho. Por quê? Temos que entender a importância dele dentro e o papel dele, né, realmente, no ensino fundamental. E não deixar ele só para o ensino médio, porque a aprendizagem, ela é uma construção. É importante que a citologia, ela esteja presente de forma com uma certa qualidade encorpada a ela no ensino de ciência já. E citologia, segundo o Lápis Rosso, nada mais é que o estudo das células, certo? E Broad, ele fala que o que o átomo é para a física, a célula é para a biologia. E é por isso que a descoberta das células, ela é considerada até hoje um dos marcos da ciência, assim, em termos de ciências naturais, físicas, químicas, tudo. Ela é considerada um marco. Isso é para a gente ter noção da importância desse conteúdo, da importância do estudo de citologia. Só que, com um conteúdo tão importante, se vêem diversos problemas também. E o dos principais, o problema que nós enfrentamos, o problema da abstração, que nós professores também enfrentamos, eu também enfrento esse problema da abstração,
as nossas crianças, os nossos jovens também vão enfrentar, que é o problema da visualização. Muitas vezes essa célula só tem que ser visualizada na imaginação dos nossos alunos. A gente tem que contar com o poder imaginativo desses alunos. E muitas vezes isso não acontece. E eu fiz uma pesquisa bibliográfica, né, para eu estabelecer ali os meus padrões do mestrado, do foco que teria no trabalho, e eu percebi que existe uma falta tremenda de trabalhos de sequência didática, por exemplo, na área de citologia. Muitas vezes, o que acontece? É proposto um jogo, um bingo, um jogo da memória, utilização só do microscópio, e como se uma atividade única fosse resolver o problema da citologia. Olha o tamanho da problemática que eu estou colocando aqui na mesa para vocês. Um problema de abstração. Gigantesco. Um problema de você começar ali a entender que um átomo vai formar uma célula, que uma célula vai formar tecidos, tecidos vão formar os órgãos, até você chegar ali numa visão de organismo, uma visão sistêmica. Esse é o tamanho do nosso problema. E a gente quer resolver isso como? Com um jogo, com um bingo, com uma leitura de texto científico. E a gente aplica isso e passou pelo conteúdo de citologia feliz da vida. E aí que começam a surgir os grandes problemas. Por quê? Essas atividades, elas funcionam? Claramente, são estratégias de ensino muito bem já publicadas, testadas, têm efeitos didáticos, pedagógicos, coerentes, óbvio, só que usá-los sozinhos não fazem muito sentido. Essas estratégias, elas têm que estar organizadas de uma forma coerente numa sequência de atividades, não em uma única atividade. Por isso que eu proponho no meu trabalho de mestrado a utilização de uma sequência didática de citologia. Já que eu falei de sequência didática, eu vou apresentar então aqui um pouquinho para vocês sobre essas sequências didáticas. Por quê? Durante a minha estada no mestrado, eu percebi não só pelos trabalhos que eram apresentados, mas pelas leituras dos textos científicos, as sequências didáticas, elas vêm para transformar o ensino realmente, né? E ela está ganhando muito espaço no ensino de ciências. E muitas vezes nós nos deparamos com uma sequência didática para aplicar na sala de aula, e ela pode levar vários nomes. Por exemplo, no meu colégio onde eu dou aula, as sequências didáticas, elas levam o nome de trilhas de aprendizagem, mas são sequências didáticas, e muitas vezes a gente nem sabe como construir uma, como são construídas, o que tem por trás de uma sequência didática, a teoria que existe por trás desse conceito que vem sendo usado de uma forma grande dentro do campo do ensino de ciências. Então, vou começar aqui a falar para vocês. No campo de ensino de ciências, nós temos dois grandes nomes que norteiam as sequências didáticas, que é a Artigue, que ela é bem focada no ensino de matemática, e ela vai propor a estratégia da engenharia didática. A engenharia didática, ela é dividida em quatro fases. E essas quatro fases, por exemplo, eu incorporei no meu trabalho de mestrado também. Além disso, Merrow e Fizilos, eles também são grandes autores da área de sequência didática, principalmente na área de química, bioquímica, inclusive. E eles propõem uma análise de uma sequência didática a partir de um lombar teórico, que ele é dividido num eixo epistêmico, que a gente vai ver aqui, ó, que é o eixo vertical, e o eixo horizontal aqui, ó, que é o pedagógico. O horizontal aqui é teacher, students. Isso aqui são as dimensões que existem dentro do aprender. Você tem o conhecimento científico e o mundo material. O mundo material está incluso, por exemplo, até as concepções alternativas, conhecimentos prévios, a cultura, o mundo qual conhecemos e interagimos. E nesse meio do caminho, a gente tem que fazer a ponte com o conhecimento científico. E quem que está no meio do caminho? Os professores e os alunos. Só que como que a gente faz essa ponte, né? Essa ponte não é feita de qualquer forma.
A sequência didática, ela é elaborada com diversos parâmetros. Por exemplo, o Merrot, ele coloca aqui um dos principais pontos para você validar ali uma sequência didática, falar se ela realmente é aplicável, se ela pode ser replicada, se ela tem validade pedagógica. Você tem que optar pela utilização, por exemplo, de pré-teste e pós-teste, o qual também fiz uso. E outra coisa que eu utilizei, além das quatro fases da engenharia didática proposta pela Artigue, eu utilizei o pressuposto que Merrot coloca, que para a gente alcançar os nossos objetivos numa observação sobre aquela sequência didática ao qual a gente está aplicando, é a utilização do uso de observação, inclusive de vídeos, durante todo o processo de ensino e aprendizagem. Para não me alongar muito, acho que eu vou pular um pouquinho esse slide aqui, porque já percebi que não foi muito concisa. Eu vou apresentar então para vocês agora como foi a metodologia do meu trabalho. O meu trabalho, pessoal, ele foi baseado na abordagem qualitativa, só que eu não deixei de usar dados quantitativos. Por quê? Os dados quantitativos, eles enriquecem a compreensão dos fatos, dos processos, dos eventos. Para a minha pessoa, realmente a Natália, pesquisadora, os dados quantitativos, eles são importantes. Porque, por exemplo, quando a gente fala de uma pesquisa qualitativa, vamos supor que estamos ali trabalhando com a subjetividade. Para mim, aqui no ambiente que eu estou, hoje está frio. Ali eu estou fazendo uma análise subjetiva baseada aqui na minha sensação. Como que eu vou saber? Como que eu posso, por exemplo, enriquecer esse dado, esse fato que eu estou colocando, essa minha observação? Posso pegar um termômetro de ambiente e ver a temperatura. Nossa, aí vamos supor, deu 23 graus no meu termômetro. Esses 23 graus, eles podem corroborar e enriquecer aquilo que eu já estou propondo na minha análise qualitativa. Por isso que eu, como pesquisadora, eu optei pela utilização de dados quantitativos quando coerente com a minha pesquisa, né? Com certeza. A minha coleta de dados, ela foi baseada na observação com o método de participante como observador, então os alunos sabiam que eu era pesquisadora e eu estava ali observando eles. Eu observei 4 salas de 7º ano da mesma professora. As minhas aulas foram videogravadas porque eu utilizei da etnografia depois. Eu tive diário de bordo. Além disso, eu apliquei questionários de pré-teste e pós-testes e atividades realizadas em todos os períodos de aula dessa professora nas 4 turmas. A minha sequência didática, ela passou por um processo de validação de 3 fases, proposto pelo Guimarães e pelo Jordão. Além disso, todos os meus questionários de pré-teste e pós-teste, eles também passaram por que a gente fala de purificação. Essa purificação é a definição de um alfa de Cromba, ou seja, os meus questionários, eles só poderiam ser aplicados para os alunos das turmas lá, das 4 turmas, caso eles obtivessem um grau aí, um valor de alfa, ou seja, uma consistência interna acima de 8. Enquanto os meus questionários não obtiveram esse alfa, eles não tinham consistência interna. Então, eu tinha que sempre estar ali refinando as minhas questões até eu conseguir purificar todos os testes que eu utilizei. Os meus dados, eles passaram por uma análise de vídeos, por exemplo, fiz análise de vídeo porque eu utilizei a etnografia, ou seja, para mim o que importava não era o que estava ali ocorrendo. A professora está explicando, não importa para mim que a professora está explicando, mas eu quero saber como isso está ocorrendo, como que ela está interagindo com os alunos, que modo de diálogo está ocorrendo naquela sala. Isso era importante para mim. Eu utilizei análise de conteúdo para todos os documentos que eu obtive, isso, os testes e as atividades dos alunos. E com base nessa análise de conteúdo, inclusive, eu consegui estabelecer as minhas categorias. Categorias o qual não fui eu que defini, eu utilizei categorias que já estavam definidas,
que era da interação professor-aluno, da linguagem científica e evolução do conhecimento científico e situação didática de ensino e aprendizagem. Como que eu estou de tempo aí, professora? Que me perdi aqui já. Não, tá tranquilo, pode tá ir. Tá tranquilo? Posso? Então, porque eu me perdi realmente no tempo. Então tá, vou seguir. Aqui mostrar um pouquinho para vocês dos meus resultados. Pessoal, quando eu fiz montei a sequência didática, eu percebi que dentro do ensino de ciências, inclusive eu utilizei o caderno do aluno para montar essas situações de aprendizagem, eu percebi que era realmente importante. Eu precisaria de um tempo para realizar o pré-teste. Esse pré-teste, a gente pode utilizar ele para, sabe quando a gente fala, vou fazer uma sondagem para saber o que os meus alunos sabem? No dia a dia, a gente pode adaptar esse pré-teste para essa sondagem. Eu usei a sondagem, como eu tinha um tempo, né, por conta da aplicação do mestrado, eu utilizei da sondagem do pré-teste escrito, mas eu também fiz uma sondagem oral com os alunos. Então, esse primeiro momento é aquela coisa, deixa eu ver o que os meus alunos já sabem sobre o conteúdo. Esse é o momento do pré-teste, se a gente for extrapolar dentro aí da sala de aula hoje em dia. Depois disso, utilizando essas concepções dos meus estudantes, eu pedi que eles elaborassem modelos celulares em conjunto, a partir das concepções prévias que eles tinham. Então, eu pedi para eles desenharem células, desenharem o que eles achavam que era célula, certo? Depois disso, foi estabelecido que aulas expositivas e dialogadas sobre conteúdo de citologia. Perdão. Por quê? Um dos meus objetivos específicos do mestrado é trabalhar com a disseminação da pedagogia histórico-crítica, aquela pedagogia bem conhecida do autor Saviani, do Dernival Saviani. E quando a gente fala de pedagogia histórico-crítica, nós estamos falando de uma valorização dos conteúdos clássicos. É entender que o conteúdo é importante. Muitas vezes a gente acha que o conteúdo, às vezes, ele é a segunda linha, não a linha de frente. Ele fica ali de escanteio, às vezes. A gente pensa tanto na estratégia didática e, às vezes, simplifica demais o conteúdo. A gente simplifica demais o conceito. E não é esse o caminho. Mas sim pensar estratégias bem alocadas entre si, que valorizem o conteúdo clássico como ele é. Eu quero que meu aluno aprenda bem a citologia. Eu quero que meu aluno entenda sobre citologia. Eu quero que agora, nesse momento de pandemia, quando passe alguma coisa na TV, o meu aluno ele tenha discernimento sobre o que está sendo passado na TV para ele. E como que ele vai entender isso? Aprendendo mais ou menos? Não. Ele precisa ter segurança, que ele precisa acreditar em si. Como que ele vai conseguir isso? Aprendendo bem, tendo certeza sobre aquilo que ele aprendeu. Então, eu valorizo o conteúdo, eu valorizo aquele conteúdo que é clássico na ciência. E isso é uma das bases da pedagogia histórico-crítica. Então, é por isso que, porque muitas vezes a gente vê aulas expositivas e dialogadas, a gente já abre o olho, nossa, aula expositiva, que extremamente tradicional, a gente às vezes tem até um preconceito, né, com a terminologia. Mas, por exemplo, se você não tiver uma aula expositiva e dialogada, como que você vai aprender sobre um conceito realmente? Não tem como, a gente precisa dessas aulas, né? Então, seguindo a partir disso, eu quis incluir situações sociais, históricas. Então, eu criei um varal histórico. Esse varal histórico, ele tinha diversas imagens de microscópios e possíveis criadores desses microscópios e imagens possíveis, né? Porque muitos são antigos, então não é 100% de certeza.
possíveis imagens que foram visualizadas por esses microscópios. Então, os alunos, eles percebiam a evolução da qualidade da visualização das imagens e eles percebiam um padrão. Por exemplo, o padrão é que grande parte do maquinário de microscópio foi desenvolvido na Europa. Eles percebiam que tinha um padrão masculino no varal histórico. E eles perceberam que, com o tempo, obviamente, a qualidade da visualização das imagens também melhorou. Então, você tem aí um fator tecnológico também embutido quando você coloca aí a história junto de um conceito. Ou seja, dentro do ensino de ciências, eu não excluí a história, eu não excluí a cultura, e eu não excluí, por exemplo, situações que nós estamos vivenciando no nosso dia a dia. Por exemplo, você pega toda uma linha histórica, você só visualiza homens. Por quê? Qual era o papel da mulher? A gente contextualiza a vida dentro de um conteúdo de citologia, por exemplo, certo? Não distante disso, depois eu coloquei uma aula prática de microscopia. Sim, utilizei do microscópio. O microscópio, ele é uma tecnologia da biologia, certo? Às vezes a gente acha que é clichê, que é banal, né, a utilização de um microscópio, mas não. O microscópio, ele é de fundamental utilização no ensino de citologia, porque ele é uma das principais tecnologias que permitem o avanço dos estudos na área. Então, propus uma prática relacionada à microscopia, o qual utilizei, inclusive, lâminas contaminadas pelo HPV, e nós contextualizamos, inclusive, doenças sexualmente transmissíveis na aula e métodos de proteção. Propus na minha sequência didática ainda uma alternativa de utilização de microscópio digital de baixo custo, caso a escola não tenha os microscópios simples, né? Depois eu coloquei um pós-teste para os meus alunos baseado em modelagem de problemas. A modelagem de problema é para nós estudarmos a evolução no padrão da construção argumentativa de um aluno numa resposta. Depois eu voltei para a aula. Que aula? Expositiva e dialogada. Eles precisavam de conteúdo de novo. E eu ia avançar, e a professora, o conteúdo ia sendo modulado de acordo com os resultados que eu obtive no pós-teste deles, né? E depois disso, eles tiveram uma outra aula prática de microscopia, porque agora eles prepararam as lâminas, eles participaram desse processo, eles prepararam as lâminas ali com cebola e eles visualizaram, era um trabalho deles, eles eram parte de todo um processo que eles viram antes pronto. E isso é muito importante também. E ali eles aprenderam a fazer o quê? Um relatório científico que foi pedido para eles. Depois eu vim com outro pós-teste, com questões dissertativas. Eles ainda apresentaram trabalhos de modelos didáticos construídos por eles, de células. É um trabalho que a professora me pediu para incluir na sequência didática, que ela faz sempre com os alunos, então eles ficam ansiosos por esses alunos, por esse trabalho, que são maquetes que ficaram lindas, por sinal. E no final de tudo, eu trabalhei com estações. Estação com holograma, estação com realidade virtual e microscópio digital. Com o intuito de fazer o quê? Revisão. Eu revisei tudo o que eles viram, utilizando o holograma, utilizando a realidade virtual e o microscópio digital. E no final de tudo, eu pedi para eles fazerem o quê? Uma produção textual. Mas foi em qualquer época? Não. Eu esperei passar uns 3 meses. Aí depois de 3 meses, eu voltei na escola e eu pedi para eles fazerem um texto de tudo que eles lembravam da aula, colocando o conceito, colocando as atividades que eles vivenciaram, o que eles lembrassem. E foi assim que eu montei a sequência didática, com necessidades que eu vi que o campo precisava e possibilidades de testar ferramentas tecnológicas até então também, como, por exemplo, o holograma e a realidade virtual e o microscópio digital, para utilizar esse processo de aprendizagem dos alunos. E aí, por exemplo, eu coloco aqui que tudo ficou perfeito, foi maravilhoso, deu 100% certo? Óbvio que não.
mesmo depois de todas as situações de aprendizagens, a elaboração, a fundamentação teórica que eu pesquisei, vários alunos saíram do processo de sequência didática com as suas concepções alternativas predominantes ao conceito de células ainda. Por quê? Para pouso isso é possível e é normal, porque às vezes a concepção alternativa do aluno é tão mais forte do que aquele conceito que não há como suprir isso com as situações de aprendizagem no geral. Por quê? Está envolvido a história do aluno, a forma com que ele aprende, se ele às vezes tem algum déficit de aprendizagem ou não, a gente não sabe. Existe muita coisa envolvida. Então é óbvio que nem todos vão aprender realmente. E isso não pode ser um ponto que a gente fique baqueado pelo nosso trabalho. Achar que não valeu a pena, que não deu certo. E às vezes até se sentir meio triste na trilha para seguir. Não, isso não é motivo. Por quê? Porque é normal, acontece realmente. Depois disso, eu ainda analisei, deixa eu passar aqui, como que a realidade virtual e a maquete e o holograma eles trabalharam para esses alunos. Qual foi a função da maquete, do holograma e da realidade virtual? Bom, eu utilizei o texto que eles elaboraram para me dar a resposta. E eu percebi que, ó, por exemplo, nesse pedaço de redação. Desde as férias para cá, a gente aprendeu sobre muitas coisas. Mas uma das coisas mais legais foi do óculos virtual e as coisas do microscópio. O legal foi o que pegamos uma célula e vimos a célula da cebola. Também tivemos que aprender sobre eucariontes e tivemos que fazer uma maquete sobre que ela tem núcleo. Vocês percebem que aqui você não tem um padrão de argumentativo. Esse aluno, claramente, ele não conseguiu escrever um argumento acerca do conceito. Só que o caso é perdido. Nossa, meu aluno não aprendeu nada. Errado. Uma estratégia didática foi puxando um conceito, que foi puxando o outro, e do nada meu aluno falou que a cebola tem célula, ele já está falando da célula para mim, ele está falando que a célula tem a célula eucarionte e que a eucarionte tem núcleo. Com essas estratégias didáticas que foram mais marcantes para ele, eu consegui com que ele fosse rememorando alguns conceitos importantíssimos com relação à citologia. E aí é que está, por exemplo, às vezes a utilização de estratégias didáticas no ensino de ciências, que talvez não tenha uma função pedagógica, nossa, meu Deus, mas que elas tenham um impacto afetivo na memória desses estudantes e que consigam trazer com elas alguns conceitos importantes sobre o conteúdo. Por exemplo, você coloca um óculos de realidade virtual na sua cara, você nunca colocou. É óbvio que alguma memória afetiva você vai guardar sobre isso. E era isso que eu queria. Também eu fiz análise das questões socioculturais, porque vocês viram, no ensino de ciências é muito importante a gente abordar a história, abordar a cultura, incluir a vida dos alunos dentro do ensino de ciências, né? E eu percebi que no pré-teste, quando eu tinha uma questão sociocultural, eles não justificavam. Era porque sim, porque não. Eles não conseguiam justificar a questão. Já no pós-teste, eu observei o quê? As questões vinham com justificativas. Justificativas como, por exemplo, indique um grau de importância dos avanços tecnológicos com a utilização da microscopia. Tinham questões assim, com graus de importância, e eles tinham que justificar. Porque, na verdade, eu queria ler a justificativa deles, né? E então começaram a surgir justificativas do tipo, com os avanços das ciências, podemos melhorar a qualidade dos microscópios. E assim, percebam que eles ainda fazem uma ligação entre a frase dele, né? Estudar melhor as células, o que ajuda a encontrar cura para as doenças e estudar os seres. Aí nós já vamos entrar no outro quesito. Olha a melhora da qualidade da linguagem científica desses estudantes. E a melhora da linguagem, digamos assim, não apenas linguagem, né? A fala.
A forma com que eles se colocam é muito importante, porque nós estamos falando como que esses jovens, essas crianças, elas se comunicam com o mundo. E isso é fundamental para você mostrar segurança sobre o que você está falando, para você fazer com que o que você fale realmente seja, às vezes, aceito. Muitas vezes até pelos pais. Não, pai, eu vi... tá passando sobre célula aí? Não, mas eu aprendi na escola, é isso, isso e isso. Tá errado. Porque as crianças, os nossos jovens, eles têm um papel de difusão científica na comunidade que eles estão inseridos. O ensino de ciências é muito além da sala de aula. E nós temos que saber enxergar isso também. Então... a linguagem, o ganho da linguagem científica é muito importante, porque é um facilitador de comunicação. E eu também fiz análise do raciocínio teórico desses estudantes, porque a estruturação de um raciocínio teórico é fundamental para para a pedagogia histórico-crítica. Então, eu fiz análise a partir de TEPs que são... porque o TEP foi proposto por Tolman, e ele fala o quê? Que você tem ali um argumento e você quer ver se aquela resposta tem um bom padrão argumentativo, né? Então, aqui, por exemplo, eu tive uma resposta. A substância fez com que, esse com que nada mais é que uma justificativa, a membrana plasmática brilhasse. Por quê? Esse porquê nada mais é que ele está ali elaborando o argumento dele, a substância brilha, foi injetada na membrana e fez com que, esse com que é uma conclusão, ela brilhasse e a substância funcionou em todas, porque todas tinham membrana plasmática. Isso daí, pessoal, é uma resposta para modelagem de problemas. Eu tinha várias imagens de células e eu colocava situações problemas de um laboratório e os alunos tinham que falar para mim o que estava ocorrendo ou não. Então, baseado no TEP do Tumin, eu fiz o quê? Eu analisei se o aluno me apresentava um dado, uma conclusão, uma justificativa e elementos extras que deixam mais rico um padrão argumentativo. E eu percebi que esse padrão argumentativo foi aumentando com o tempo e foi se tornando mais presente no discurso dos estudantes, nas respostas deles. Foi um avanço enorme? Razoável, mas assim, é uma grande conquista para alunos que responderiam, estavam respondendo assim, por exemplo, tinha pré-testes, eu mostrava células. Por que a célula por que que essa membrana está brilhando? Eles poderiam responder, porque tem membrana. Ele pega uma palavra que já tem denunciado e repete para tentar responder algo que eu estou perguntando. Quando eu pego que essas crianças evoluíram num padrão argumentativo, que elas demonstram a construção de um argumento, mesmo que seja uma porcentagem pequena, isso mostra o quanto eles cresceram com a linguagem científica lá atrás. Porque para você construir um argumento, você precisa ter propriedade sobre um conceito. E isso foi uma das coisas que eu analisei na minha dissertação de mestrado também. A forma com que os alunos apresentam dados, conclusões, justificativas e backings nas respostas deles. Tudo com isso para quê? Para entender se os reducionismos e simplificações dentro do ensino de citologia foram diminuindo com o tempo. Por quê? Existe, para Chong e Ray, que são dois autores importantes da área de citologia, a forma com que a citologia é explicada hoje em dia, ela impede que os alunos compreendam a biologia de uma forma sistêmica, com foco no organismo, mas se enxerguem o organismo de uma forma extremamente reduzida. Simplesmente não enxergam o organismo de uma forma sistêmica. E é essa forma sistêmica que nós temos que implementar no ensino de ciências, ultrapassar a barreira do reducionismo na citologia. Por exemplo, essa daqui, a célula de cima,
é a célula do pré-teste. E essa segunda célula, que é a célula vegetal, é a célula do último pós-teste. É a célula que eu peguei dos alunos depois de 3 meses que eles tiveram com tudo de ciências. Eles não enxergam a célula só com aquela teoria do ovo, né, que a Lima propõe, que a célula é sempre meio arredondada, às vezes, é um vácuo no meio, essa às vezes é a ideia de célula que eles têm, né? Mas aí eles já propuseram algo totalmente mais complexo para mim. Deixa eu continuar aqui. E com isso, eu percebi que com todo esse preparo, meu planejamento, eu consegui alcançar meu objetivo geral, que eu propus. Considerei ainda que, para o meu trabalho, a validação da sequência didática é um processo que não pode ser excluído, é necessário ter rigor. Quando eu falei que eu ia trabalhar com abordagem qualitativa, eu queria ter rigor, mesmo trabalhando dentro de uma abordagem qualitativa, porque é importante, a gente precisa ser coerente no nosso caminho. Eu escolhi uma escola periférica para trabalhar, uma escola pública periférica. Percebi que a professora, ela era a principal mediadora da minha proposta pedagógica. A professora, além de tudo, além desse papel, um dos papéis principais, não existe sequência didática sem o professor em sala de aula. Eu acredito, assim, na presença do professor dentro da sala de aula. A presença do professor é fundamental, é uma presença forte, uma presença que não tem como pensar uma sala de aula sem professor, não é, assim, para o meu trabalho isso é impossível, por quê? A professora, um professor, ele é uma variável interveniente, ou seja, ele afeta o que a gente está estudando, ele afeta o fenômeno, e esse afetar o fenômeno é a ponte que a gente precisa para o conhecimento. E dentro de tudo, né, que dentro da abordagem ali do Merro, ele propõe para você ver se a sua sequência didática é boa ou não, aceitável, uma variável de valor pragmático, que é uma aplicabilidade no âmbito educacional comum, por exemplo, no ensino básico, e eu considero que a minha sequência didática, ela tem uma aplicabilidade no ensino básico, porque o professor, ele tem a disponibilidade de escolher atividades que ele acha coerente, aplicar para o cotidiano dele e formar a sequência didática aplicada em 4 turmas, em 4 salas opostas, e deu certo. Em termos de validade científica, todos os meus resultados, eles se apresentaram como bons resultados didáticos pedagógicos. E aí eu falo um pouquinho agora para vocês sobre o ensino remoto. Tem alguma coisa a ver tudo isso que eu estou falando com o ensino remoto que a gente está vivenciando hoje? Aí eu vou abrir para vocês um pouquinho sobre as minhas experiências e perspectivas sobre isso. Acredito que agora a gente está vivendo um momento que nós precisamos ressignificar aí toda a interação que está existindo entre ensino e aprendizagem, professor e aluno, porque a escola não está mais dentro de um prédio institucional, a escola está dentro da casa de cada um, inclusive da nossa. E nós temos que entender que os ganhos de aprendizagem, eles não estão ligados mais apenas ao conteúdo, ou o que está sendo ensinado, ou necessariamente a um conceito específico, mas sim todos os passos e tentativas que nós estamos aplicando. Mas isso não quer dizer que nós temos que marginalizar o conteúdo de alguma forma, mas sim que as pequenas vitórias são vitórias. Por exemplo, conseguir entrar no Google Meet e conseguir fazer com os meus alunos, que os meus alunos, eles apresentem pelo Google Meet sem enfrentarem problemas. Isso é um ganho para mim como professora, por quê?
Meus alunos não estão enfrentando dificuldade com uma ferramenta tecnológica, eles já estão se aprimorando em algo que pode ser emergencial futuramente novamente para eles, ou que pode ser um ganho para eles. Eles estão utilizando de uma ferramenta que de trabalho no futuro, talvez, para eles. Eles estão se aprimorando de algo, assim como eu também. E, mais do que nunca, as estratégias elas têm que estar agora alinhadas. Alinhadas, inclusive, com o cotidiano e com o que nós estamos vivenciando. E uma das experiências que eu mais obtive aí nesse processo é ter um foco nas plataformas que nós utilizamos. Por exemplo, eu uso o Google Meet para dar aula online. Eu vou usar o Google Meet para dar aula online até o final dessa pandemia. Eu uso o e-mail para conversar com os meus alunos. Eu vou usar o e-mail para falar com os meus alunos. E eu vou estabelecer um limite de plataformas de comunicação, porque senão meu aluno se perde e eu me perco. E uma das coisas que o meu trabalho mostrou também, a gente tem o costume de trabalhar com certas ferramentas, então isso se torna mais fácil. E tudo que a gente não tem o costume, obviamente, é um desafio, principalmente relacionado à tecnologia. Então, o estudo por parte do professor, agora, mais do que nunca, é emergente também. E nós temos que pensar a nossa aula imaginando o quê? Vai ter aí vários problemas na forma de conter a atenção desses alunos. Por quê? Eles vão ter o videogame em casa, a tela do computador, o Spotify no celular com o fone, e o WhatsApp tem que ter o livre. Como que eu vou prender a atenção dos meus alunos? E aí é o que eu coloco. Pode ser um momento de desabafo, um momento de conversa, um momento que você espera a aula conversar, mas você traz o aluno para perto de você. Você pode propor para o seu aluno uma que eu chamo de carta da empatia. Você pede para o seu aluno o que ele mais está escutando na pandemia, quais séries ele está assistindo, o que ele está com medo, o que está afligindo ele nesse momento, quem está com ele em casa, como que está a vida dele. Porque numa aula você vai utilizar aquela série que o aluno está assistindo. Por exemplo, eu estou ensinando ali biomas. Aí eu sei que os meus alunos assistem Largados e Pelados, então quando for falar de biomas, eu vou falar, gente, lembra Largados e Pelados? Lembra tal série? Lembra tal... Eu vou trazer eles para perto de mim. Não significa o fato de eu não ter o contato olho no olho, o abraço, estar com eles em sala de aula, que eu não posso trazer eles para perto de mim, que eu tenho que deixar a afetividade de lado, só porque a gente está separado por telas de computador. E eu coloquei até esse meme aqui, que inclusive quem me mandou foi o meu marido, gente. Por quê? Ele veio pedindo atividade para os alunos e ele fica, Natália, mas você está pedindo mais atividade, como assim? Aí ele me mandou esses dias, tipo, o apocalipse, o mundo, pandemia de tsunami, terremoto, erupção e os professores, no caso sou eu, né? Atividades. Por quê? Apesar da gente ter que refletir sobre o conceito da sala de aula, lembra lá do que eu falei no começo, gente, não esqueçam. Os conceitos clássicos são importantes, o conteúdo ele é importante e o processo de aprendizagem ele não pode parar. Nós temos que aproveitar dessas pequenas conquistas e fazer com que o processo de aprendizagem continue de alguma forma e não que seja um ano perdido igual o pessoal fica falando. Eu não acredito que é um ano perdido, eu não vou aceitar que é um ano perdido. Então toda vez que eu vou dar uma aula, eu pego meu material didático, eu olho para aquele material didático e eu penso, o que é o básico do básico que o meu aluno ele vai aprender desse conteúdo? O que é o clássico disso? O que é o eixo central desse conteúdo? Porque ele vai aprender. Nem que eu tenha que falar 3 vezes a mesma coisa, seguidas, pedir várias atividades para eles sobre. Ah, mas você sobrecarrega seus alunos mandando atividades toda semana, porque eu mando atividade toda semana para eles. Não sobrecarrego. O tempo de aula que eles tinham era muito maior. Lógico, gente, que eu estou falando isso dentro de um contexto que eu dou aula numa escola particular.
Eu dou atividades baseadas dentro do meu contexto. Eu estava até conversando com minha colega, que dá aula numa escola pública. Ela estava até falando, ai, Nath, eu tô para desistir, os meus alunos não dão feedback das atividades, não me devolvem, eu tô tendo que dar aula pelo WhatsApp. Falei, não desiste. Ana, a gente não pode desistir assim. A gente tem que tentar. Vamos bolar uma atividade, vamos bolar alguma coisa para você chamar a atenção deles no WhatsApp. Você tem que mostrar que é importante, que eles têm que estar ali, que a educação é importante, que o aprender é importante para eles nesse momento. Porque a aula vai voltar um dia e esses alunos vão voltar como? Achando que tudo bem, o processo do aprender parou em algum momento. Então, foi que e aí a gente trabalhando, eu trabalhando junto com ela, pensando numa atividade, ela propôs uma atividade de gravar vídeo com os alunos, fazer um vídeo ali pelo WhatsApp, por exemplo, fazendo pão, para a princípio chamar a atenção desses alunos. E deu super certo, porque as mães ficaram sabendo e quiseram assistir também, então as mães já meio ali com os alunos. Ela começou a ganhar a confiança desses alunos e trazer eles para perto dela também. Então, aos poucos, ela conseguiu ir mostrando para eles um outro sentido, inclusive, da ferramenta do WhatsApp. E mostrar que ela não vai desistir deles, que ela acredita neles. Então, acho que assim, nós temos que pensar o nosso contexto educacional, o que a gente pode cobrar ou não, quais são as condições dos nossos alunos, e não desistir, não ter medo, às vezes, de encarar certas situações. Só nesse processo eu percebi também que é importante a gente repetir sempre, até o óbvio tem que ser dito. Então, por exemplo, eu vou mandar uma atividade. Ah, vocês têm que me mandar a foto por e-mail. Eles sabem meu e-mail de cor e salteado, mas se eu não colocar o meu e-mail ali, depois de 20 atividades que eles já me mandaram, eles vão continuar me mandando no e-mail errado. E o principal de tudo, gente, acolher os alunos e acolher as famílias, porque apesar de tudo isso, todos nós estamos precisando de acolhimento e o afeto não pode ficar de fora. Pessoal, eu sei que me alonguei. Falei que as aulas online estavam me ajudando, mas acho que nem tanto, né? Desculpa. Mas é isso aí. Muito obrigada pela atenção de vocês. Espero que tenha sido positivo, pelo menos. Eu estou dando risada aqui sozinha já, Natália. Porque você falou assim, eu achei que as aulas online estivessem me ajudando, mas acho que nem tanto. Isso aí foi muito bom. Mas você sabe que, por exemplo... Eu dou aula, quando eu dou na última aula para os alunos, hoje é um dia que eu dou a última aula para eles. Eles já entram, eles já perguntam, professora, não vai acabar na hora, né, que eu vou falar para minha mãe atrasar o almoço. Porque eu, ainda mais hoje que tinha apresentação de trabalho, aí eles já falam, professora, vai demorar, né? E demorou. Eu acho que eu passei uns 20 minutos da aula, mas ele, e eu segurando eles, eu falo, ninguém vai sair. E ele vai comigo, porque eu sou minha dura. Muito bem. Eu acho que foi muito interessante o que a Natália disse. Ela falou várias coisas, eu anotei duas aqui. Uma é que ela falou que a presença do professor em uma sala de aula é fundamental. Acho muito interessante, porque a gente está falando num contexto de ciências, mas isso vale para todas as áreas. A outra questão é a aplicabilidade do trabalho que ela fez. Quando vocês fizeram a inscrição no encontro de hoje, tinha lá um artigo que nós enviamos para publicação, ainda não foi publicado. Mas lá dá para vocês verem toda essa sequência didática que a Natália falou rapidamente aqui. Vocês vejam que o trabalho dela é muito extenso, é muito grande. Fica difícil falar em 10, 15 minutos, né? Porque para apresentar toda essa sequência, leva tempo. Então, se vocês olharem o artigo, lá tem alguns detalhes, não muitos, mas tem. Então, qualquer pessoa que queira ministrar uma sequência didática de célula nessa linha, é possível a partir do artigo. Muitas vezes a gente fala de modelo, eu queria ter uma ideia, não sei o que tem. Olhem esse artigo, porque lá ela conta como que foi feito isso. Então, é possível vocês replicarem isso na realidade de vocês. Bom, nós já temos aqui, Natália,
duas perguntas. Certo. Do Éder. Depois outras pessoas podem também abrir o microfone e falar. A primeira, ele pergunta quais tipos de concepções prévias os alunos mantiveram após a didática. Tá. As principais concepções prévias que os alunos mantiveram com relação à citologia foi que eles acreditam que existem micro-organismos dentro das células. Então, as organelas, elas são micro-organismos. Então, o que acontece? Isso foi uma das concepções que mais se mantiveram. Então, apareceu demais ainda nos pós-testes, né? Porque a célula eucarionte tem micro-organismos dentro dela, como, por exemplo, a mitocôndria. Eles entendem que existe ali certas coisinhas ali dentro da célula, mas eles ainda... dentro das concepções prévias, né, eles ainda não conseguiram ultrapassar essa barreira que não eram micro-organismos, mas sim eram nada mais do que organelas que trabalhavam ali, entre aspas, trabalhavam, né, que estavam dentro de uma célula. Tá, e a outra pergunta também dele é, você conseguiu notar algum avanço de perfil argumentativo dos alunos que mantiveram as concepções prévias? Como ficou a estrutura argumentativa desses alunos? Eu não fiz análise, exatamente análise de perfil argumentativo, mas eu estabeleci graus de argumentação, porque em si o meu trabalho não tinha um foco só, né, com relação ao TEP do Tomlin, mas era só uma das minhas possíveis situações de análise, porque era uma das minhas categorias. Então, eu estabeleci o quê? Graus... de análise para argumentativo. Eu acho que eu cheguei a apresentar algumas estatísticas, mas, por exemplo, teve salas que eu tive melhora de 12%, teve salas que eu tive melhora em graus de 32%, aí ficou bem relativo, mas muitos alunos permaneceram entre o grau 0 e o grau 1 ainda. Eu tive alunos que chegaram ao grau, eu cheguei até o grau 4, né? Chegaram ao grau 4? Sim, mas, por exemplo, é como eu disse, teve salas 12%, teve salas 30%, aí foi relativo. O grau 4 era o grau mais completo, onde ele apresentava a justificativa, a conclusão, todas as interlocuções, e os backings também, né, que são sempre informações a mais, né, o que a gente chama de ajudas. Tá, a Inês fez um comentário que é de uma forma geral e que tem a ver com isso que você disse da diferença entre a escola pública e privada, né, que você falou que a gente tem que considerar, e ela colocou o seguinte, acho que não é justo considerar que este ano aconteceu, principalmente para a escola pública, onde a maioria não tem acesso à comida, que dirá a internet. Então, eu concordo plenamente, mas é como eu disse, é a da realidade. A minha realidade, eu sei que é uma realidade de alunos com privilégios tremendos, apesar de não ser, não dou aula em escola de grande porte, nada disso. Tem um pai ali que trabalha para pagar a escola, faz questão do filho estar na escola, tem que negociar mensalidade. Eu tenho noção da escola pública desde 2012, né, Pro, que a gente está trabalhando no... Desde 2012. O contato com a minha colega também, a Paloma, ela trabalha numa escola extremamente carente e periférica de São Paulo, acho que no Jardim Ângela, que ela dá aula, alguma coisa assim. E eu acho que o que eu disse é que eu sou uma pessoa que é presa na utopia, né? Até na minha qualificação, eu levei um livro, né, professora? Você lembra, né? Eu li que a utopia, gente, é o que dá esperança. Se a gente deixar a nossa esperança morrer, a utopia é a esperança. A esperança é o passo que a gente sempre está tentando buscar à frente. Então, por exemplo, eu tô aqui parada. Se eu não tiver esperança nem utopia, eu fico parada.
Então, eu sempre vou ter a utopia que às vezes eu vou conseguir chegar a algum lugar. Nem sempre a gente chega, mas a esperança está aqui comigo. Então, eu vou acreditar até o final e eu vou tentar fazer valer até o final, independente do contexto que eu estiver inserida. É óbvio, que você tem crianças que vão para a escola para comer. Então, é difícil você querer falar de citologia com criança que está pensando em comer em pleno contexto de pandemia. Como eu disse, existem situações e situações. Se você vê que você conhece, você entrou na sala de aula, você sabe o perfil do seu aluno, mais ou menos, o perfil social, o perfil cultural, você deu uma olhadinha, percebeu que na maior parte os alunos, eles às vezes têm o celular já em sala de aula, ou têm um WhatsApp. Talvez valha a pena você enfrentar esse medo, às vezes, de pedir uma atividade ou outra, de insistir numa estratégia de ensino que você queria colocar em prática à distância, com medo de não ter uma devolutiva ou de ser muito a mais do que você deveria ir. É nesse sentido. Mas eu acho que é óbvio, você tem que analisar o seu contexto, onde que você está inserido. Qual que é o seu papel ali como professor? Porque às vezes seu papel ali como professor vai ser só acolher, vai ser escutar a mãe, vai ser escutar o aluno, a dificuldade que ele está passando, ou a juntar um mutirão para ajudar uma família dentro da escola. Qual que é o seu Ok. contexto? Exato. O Rafael gostaria de fazer uma pergunta. Pode fazer, Rafael. Oi, professora, boa noite, Boa pessoal. noite. Boa noite, Natália. Natália, Boa uma coisa noite. que chamou atenção na sua palestra foi no folder chamada, tá, a palavra tecnologias. Em algum momento você parou para discutir com os alunos o que seria uma tecnologia de ensino ou uma tecnologia para a discussão daquele assunto? E se sim, qual que foi a reação deles? Sim, nós começamos a trabalhar principalmente o conceito de tecnologia, né? O conceito de tecnologia a gente começou a trabalhar já desde o varal histórico. Por quê? No varal histórico permite principalmente quando eles iam montando o varal, identificando a melhora da qualidade da visualização, ali está embutido o quê? Como os avanços tecnológicos, eles contribuem, isso daí já no contexto, social, né? Contribuem, por exemplo, para uma melhor visualização. E como você ter uma melhor visualização, às vezes, de tecidos, de organismos, isso permite que a ciência avance de alguma forma também. Foram feitos esses vieses de discussões com eles, e foi muito produtivo. Por quê? No geral, é fácil você ter uma noção de que a tecnologia ela é importante para uma sociedade. A tecnologia, seja ela como ferramenta, ou seja, a tecnologia realmente no meio cultural para desenvolvimento antropológico de cultura no geral mesmo. Então a gente tentou levar a discussão por esses vieses. Limitado? Obviamente, foi um pouco limitada a discussão, mas gerou discursos positivos por parte dos estudantes depois, porque nas questões de justificativa sobre a importância das tecnologias no campo da citologia, eles conseguiram embasar bem as respostas deles. E com relação à importância do emprego de tecnologias, eu acho que foi uma das questões, né? No âmbito educacional, como estratégia de ensino, esse tópico não foi abordado com os estudantes no caso. Não Ok, sei se é Natália. uma dessas questões, mas se foi. Rafael, está respondida a questão? Você quer fazer algum Não, está complemento? ótimo, professora. Muito obrigado, Natália. Tá bom, obrigada. O Henrique Emanuel fez um elogio aqui para você. Depois a Giovana Tonzar fez uma pergunta. Como foi para a professora que já tinha contato com a sala? Ela pensou em manter as ideias que você aplicou? Bom, para a professora, vou ser bem assim, sendo bem honesta com vocês, e tá na minha dissertação de mestrado, tá? Foi trabalhoso,
porque é planejamento, né? Então, às vezes, no começo da semana ou no final de semana, quando a professora tinha disponibilidade, eu sentava lá no WhatsApp com ela e a gente decidia qual que ia ser o próximo passo da sequência didática, porque ela era o meu norte. Se ela falasse que ela não ia aplicar, eu tinha que tirar da sequência. E às vezes ela falava para mim, Natália, não vai dar certo. Isso não é aplicável no contexto de uma escola pública. Não é aplicável no nosso contexto. Não, não vou me arriscar. Eu tirava. Aí ela dava uma sugestão. Ela, talvez você possa ir por esse caminho. E eu arrumava. E isso foi nos processos de validação da sequência didática. Ela participou da validação da minha sequência didática. Numa das primeiras fases. Porque ela é tudo na minha sequência didática. Tanto que assim... esses tempos, quando a gente comemora, faz as nossas comemorações, que foi aprovado tudo, eu não tinha palavras para agradecer a disponibilidade dela. E ela manteve ela me disse depois até, né, que ela tinha mantido algumas... algumas questões, inclusive ela empregava até na escola particular que ela dava aula também. Ela incrementou algumas atividades que eu propus na sala de aula, principalmente aquelas que ela participou, ela viu que foi uma boa dinâmica, surtiram resultados sem análise, às vezes prévia da dissertação mesmo, e ela utiliza até hoje. Que eu vejo que ela, às vezes, no Instagram e tudo, eu acho que... Sim, eu também acompanho, eu também vejo isso. O Marcos perguntou se poderia divulgar o artigo, obrigada pelo interesse, Marcos, pode sim. E a gente está pensando em publicar um e-book com essas sequências didáticas, esse trabalho da Natália. Então, em breve a gente vai ter notícias disso e a gente vai divulgando para vocês, porque no e-book vai estar mais detalhado do que no artigo, né? Que o artigo tem um limite de páginas, então fica muito difícil. Daí a ideia de um e-book para poder realmente garantir a aplicabilidade, né? Para quem quiser. Mas então a gente vai ter notícias sobre isso e daí a gente passa para vocês. Bom, do que a gente tinha aqui, acho que todas as questões foram respondidas. Alguém mais quer fazer alguma pergunta? É só abrir o microfone. Não? Então, vamos para aquela tradicional foto nossa de encerramento, né? Um screen. Quem puder, abre a câmera, por favor. Eu vi que tem várias pessoas aqui, tem o Denilson, que está nos acompanhado, todos vocês são muito bem-vindos. E... Eu vou falar para você, professora, que a maior dificuldade que eu enfrento no ensino no MIT é fazer os meus alunos abrirem a câmera. Olha que beleza, foi aberto rapidinho, olha que grupo. O pessoal aqui, ó, tá sem medo. Então. Porque, nossa, para conseguir fazer algum aluno abrir a câmera... É isso mesmo. Então, a gente já tá sabendo uma dificuldade aí. Cadê a Giovana? Giovana estava aparecendo aqui, sumiu. Giovana, faz favor. Eu abri a câmera. Oi? Denilson, cadê você, Denilson? A Giovana reapareceu. Eu apertei aqui, mas não está abrindo a câmera. Ah, alguém que trabalha com computador, vendendo computador, não consegue abrir uma câmera. Ai, tinha que... Denilson está aqui, eu não acredito. Mas aí não consegue abrir a câmera. Pode uma coisa dessa, Natália? Não está me vendo aí, não? Não, só está aparecendo uma caveira aqui. Ô, Denilson, cadê você? Está aparecendo um esqueleto. O Denilson é da mesma turma da Natália, é um amigo nosso também, que está sempre conosco, participou do pedido, é muito bom tê-lo aqui também conosco. Sim, Denilson não vale nada. Que não vale nada, que menina? Eu não vou falar isso, é um presente. Então vamos lá. Sorriso aí todo mundo.
Ok, gente. É, Natália, obrigada pela sua fala, pela sua participação, por compartilhar conosco a sua experiência. Obrigada a todos que estão aqui presentes, Arnaldo, Inês, Cauane, Águida, todos vocês que estão aqui. Eu estou falando o nome de quem apareceu aqui, o Éder, que fez as duas perguntas, o pessoal que veio pela primeira vez, aqueles que estão nos acompanhando desde o começo do Mamalu. Muito obrigada, tem sido muito bom. Na próxima semana é sobre cultura maker. Então, nós vamos para uma... Nossa, legal! Interessante. Vocês lembram que quando a Inês fez a apresentação, a gente chegou a falar alguma coisa, a Inês também chegou a falar, várias pessoas perguntaram o que era cultura maker, escola maker, e a gente vai ter, então, esse tema na próxima quinta-feira. Então, venham e chamem amigos de vocês, colegas de escola, porque será um tema, uma discussão interessante. Legal, eu faço umas atividades makers na escola, eu acho muito bacana. Legal, então, Natália, você aparece. Obrigada, gente. Fala um pouquinho, tá bom? Não, eu... Gente, muito obrigada pela paciência de vocês, por estarem aqui, por me escutarem. Eu espero que, de alguma forma, algo que eu tenha falado acrescente a vocês, de alguma forma. E um abraço fraterno para todos aí, independente de como estão, se estão precisando mais ou menos de um abraço fraterno, mas eu espero que estejam todos bem e fiquem bem até o final de tudo isso. E a gente vai superar todo mundo junto, todo mundo se ajudando aí. Um abraço fraterno, um abraço é sempre bom, né, Natália? Sim. Ah, eu acho. É sempre obrigado, bom. Gente. E é o que mais me falta da sala de aula. É um abraço dos meus alunos. Sim. Eu falo que tem dia que eu vou abraçar vocês pela tela, mas eu não dá, não é a mesma coisa. Everton, tem algum informe, alguma coisa? Não, não. É isso. Podemos prosseguir para o encerramento. Obrigado, então, Natália, pela participação e pela presença. Obrigada, obrigada. Boa noite. Obrigada, gente. Boa noite. Um beijo para você. Tchau. Tchau, tchau. Abraço. Obrigada. Obrigada. Obrigada, obrigada por todos. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Caramba.